realizada ontem em Chapecó, mais uma entrega do prêmio Personalidade de Vendas da DVB. Nesse ano, o agraciado foi o cooperativista Mário Lansnaster. Ao longo dos 50 anos de existência da Aurora Alimentos, Mário Lansnaster se transformou em sinônimo de empreendedorismo ligado ao cooperativismo regional. De mãos dadas com milhares de cooperados e mais de 28 mil colaboradores, virou referência através dos exemplos que continua compartilhando na administração da terceira maior cooperativa agroindustrial do país. Conseguimos fazer um bom trabalho, não eu sozinho, mas todo o time que sempre trabalhou comigo. Fizemos um trabalho que eu considero muito bom. Em cima de quê? Do sistema cooperativo, que é muito bom, que está se desenvolvendo bem e que está fazendo com que a nossa região seja referência com relação ao cooperativismo. Nesse ano, o tema da premiação foi baseado nas perspectivas e tendências do cenário econômico no estado. E nesse sentido, o cooperativismo acabou se destacando frente a todos os desafios de uma economia global. Foi esta demonstração de otimismo e espírito de liderança que a Associação dos Dirigentes de Vendas e Marketing de Santa Catarina resolveu conceder o título de destaque ao presidente da Aurora. A gente quer com o prêmio, na verdade, reconhecer líderes empresariais que fazem a diferença utilizando ferramentas de marketing, vendas e inovação. O reconhecimento do trabalho de Mário Lansnaster também foi lembrado por outras personalidades agraciadas pelo mesmo prêmio em anos anteriores. Entre eles, Marcelo Petrelli, presidente do Grupo RIC em Santa Catarina. Aquela pessoa que se sobressaiu na sua empresa ou na sua atitude como um gestor, um vendedor. E mais do que nunca, o reconhecimento pelo trabalho que o Oeste faz. O cooperativismo integrado, quer dizer, o sistema Aurora, né? Quer dizer, isso é um reconhecimento para o Brasil. Acreditar é a palavra, e esse grupo, sem dúvida, que é ligado a essa confraria da DVB, são pessoas que acreditam no Brasil melhor e estamos todos trabalhando por isso. Para o presidente da Fiesc, o desenvolvimento do estado está fortemente ligado à força do trabalho de milhares de pessoas atuantes em toda a cadeia produtiva e também na visão empreendedora de grandes líderes que acabam deixando um grande legado a novas gerações. É um reconhecimento à contribuição que o Oeste catarinense dá para o desenvolvimento do estado. Portanto, eu trago em nome da indústria catarinense, da Federação das Indústrias, um grande abraço e desejando a Mário que continue com seu trabalho sério, responsável, liderando um setor muito importante da economia de Santa Catarina.